Fénelon de Saint-Maximin, no departamento de Loise. A maior escolha de produtos ibéricos da Europa. Carnes, peixes frescos, frutas e legumes, traiteur, padaria e pastelaria, especiarias. A maior escolha de vinhos. 4.500 metros quadrados para o servir. Telefone 03-4426-2942. 03-4426-2942. Pour votre santé, attention à l'abus d'alcool. Mendes, nasci em Pombal no dia 2 de novembro de 1951. Com 14 anos vim para Paris. Até os 14 anos estive em Portugal e depois desde 1966 vim para Paris e cá estou. Sei que, lembro-me que fui à escola, comecei com 7 anos na escola, até aos 10, 3 anos. Pronto. E depois vim-me embora, pouco tempo demais, por isso. Lembro-me pouco. Mas vou muita vez agora a Portugal, gosto muito de Portugal. E o seu primeiro trabalho, qual foi? Foi na La Ferté São João. Trabalhei 2 anos, primeiros anos, 66 a 67. Foi a fazer uma fábrica de fazer caixas para vinhos e paletas, mas não sei o que, já foi há muito tempo. E com os meus pais, na altura. E mês depois, o meu pai foi embora de caminho para Portugal e eu só esteve cá 9 meses e eu fiquei cá. E cá estou, gosto muito da França, mas gosto agora bastante também de Portugal. Gostei, antes não ia, mas pouco, que agora todos os 15 dias estou em Portugal. É o grupo Mendes S.A. é um grupo de fazer dalas de betão na França inteira. E o grupo tem a agência em Madrid e a agência nos Marrocos. Esse é o grupo Mendes S.A. E também tem a promoção, que chama-se Mendes Promoção. Quantos trabalhadores é que tem no seu grupo? Uns 80. E a nacionalidade deles? Maioritariamente. A maioria são todos portugueses. Escritórios não, mas o resto é. Para aí 70% são portugueses. Gosto muito da comunidade portuguesa, lá vou às festas portuguesas de vez em quando sou convidado, mas o resto é tudo. Agora, como estou a dizer, já vou muito a Portugal e estou a gostar. Não sei, é porque a idade está avançada e é assim é que a gente gosta, está a gostar mais de Portugal. Pensa algum dia voltar a viver em Portugal ou não? Penso. De todo, não sei quando. Já estou reformado cá em França, mas não posso deixar isto. Gosto da França. Para finalizar, é curto como viu, uma mensagem para quem vai ver esta entrevista. Eu dizia para quem for ver esta visita que todos os portugueses que gostem muito de Portugal e que é o que me sucede a mim e digo viva Portugal.